not speaking English in this video. Yeah, I do think they're just making believe. We're gonna fake yeah, acoustic guitar for you guys. Fala galera! I say no, you say stop, and eu I say tudo go, que você canta. Go, go. Semana, vamos bater no quarto logo. Vamos fazer um rap no final? Vamos, uma batalha? Uma Nossa, ih, eu sou péssima. Gente, bem-vindos a mais um Pitacos. Hoje com o meu santo cunhadinho, Frederico Volkman. E aí, galera, tudo bem? Eu perguntei pra vocês se vocês queriam que eu falasse sobre algo que tá acontecendo na sua vida e vocês mandaram aqui pra mim algumas perguntas. Então, vambora? Bora, vamos. Bem-vindos ao Pitacos de hoje. 8 meses com o boy e ele não me pediu em namoro ainda. Bom, eu não tenho essa experiência porque eu começo a namorar o caso. E você, Frederico? Eu sou um grande defensor do tempo ocioso, assim. De ficar muito tempo que sem namorar. Tempo sem namorar. Mas tempo sem namorar pra você não é ociosidão. Ociosidade? Ociosidão. Não é, né, Frederico? Porque você curte a vida. Não, eu acho que precisa de tempo mesmo. Deixa. Não, mas 8 meses... Tudo bem, pode ser, tudo bem. Pouco de tempo almost demais. A year. Mas eu acho que fala com ele, cara. Pergunta, né? Será fala, que ele tá ficando só com ela? Pode ser que não esteja. Tudo bem não tá também. Só que tem que tá falando. É, qual tem que tá foi claro, o acordo né? de vocês? Qual foi o acordo? Às vezes o cara não quer Mas namorar. Eu acho que o acordo foi tipo... Às vezes você tá achando que vocês vão namorar e não vão. O acordo pode ser, estamos ficando. E fica implícito que ninguém fica com mais ninguém. Isso tem que ser dito? Então, é difícil, né? É difícil, porque às vezes não precisa ser dito. Sabe por quê? Porque às vezes... Às vezes não precisa ser dito, às vezes precisa. E cada caso é um caso. É. Nossa, e parabéns pelo seu pitaco de hoje. Sabe o que pode acontecer? Às vezes, se ninguém na relação tomou a iniciativa de falar estamos ficando só entre a gente, e estão aí levando e Deus dará, quando você pergunta pra outra pessoa, e aí, estamos namorando? A pessoa pode virar e ficar se sentir intimidada. E eu acho que ela não quer intimidar ninguém, entendeu? Eu acho que tudo é a forma como você fala, entendeu? Eu já fui questionado sobre isso já. E você falou não, queridinha? Não, cara, é foda. Eu dei uma enrolada, assim. Falei, então, mas aí, imagina que merda. Não é melhor ficar quieta? Ou não, né? Não, eu acho que você... Às vezes o cara vai ser sincero com você, entendeu? Eu dei uma enrolada, assim, no sentido de falar que não queria, entendeu? Entendi. No sentido de falar, cara, acho melhor não. Quando o Sérgio me perguntava no começo do namoro que a gente não tava namorando, e o que, que a gente é? Eu falava, feliz. Feliz, olha aí, quer mais enrolação que isso? Mas eu se eu tivesse ficando com um cara 8 meses e ele não tivesse me pedido em namoro, ou pelo menos os combinados não tivessem sido muito claros, não estivessem sendo muito claros, eu ia ficar com medo de perguntar e pressionar o cara e de repente até afastá-lo. Eu acho que não, eu acho que não deve ocorrer esse medo, não deveria. Medo bobo? Eu acho que é um medo bobo. Cara, eu acho que assim, você deveria falar com ele, esse é o melhor caminho. E no sentido de assim, também vai sem cobrança, sabe? Vai entender, porque também você não pode ficar com essa dúvida em você, né? Isso, né? Toda vez que ele se encontra, ela fica esperando. Você não pode ficar com essa dúvida, você não pode estar ficando com uma pessoa e estar com essa dúvida, assim, cara, que... Não, Frederico, porque se não for pra ser, tchau, beijo. Tchau e beijo. É isso aí, fala. Fala com ele, cara. Fala com ele. Não precisa falar, e aí, estamos namorando? Fala assim, cara, pergunta, e aí, a gente já tá ficando um tempo, eu gosto de você. O que, que você acha? Que isso, a gente dá um passo à frente? Ou você acha que a gente mantém assim? O que, que você imagina? Exato. Porque eu preciso programar minha agenda. Pois é. E a minha vida. Então fala com ele. Tudo certo. Tá relacionada. Minha amiga foi pedida em namoro, mas não sabe se aceita porque não quer sair da putaria. Então, gente, ela... então não aceita. Não aceita. Que isso? Que isso? Como assim? Ah, eu gosto dele, mas eu não quero sair da putaria. Então não aceita, não, gente. Saia. Pelo amor de Fica, Deus. Viva. Que fala pra tua amiga, que você tem? Fala pra tua amiga que se ela soubesse que ela queria. Se ela soubesse que ela queria namorar com ele, tá certo? Sim. Não. Se ela soubesse que ela queria namorar com ele, ela teria certeza, no fundo do íntimo dela. Quando existe amor, não há dúvidas. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Não há dúvidas. Arrasou, Frederico, é isso aí. Começamos a namorar de fato e tudo desandou. O que que eu faço? Complicado isso. Termina, né? A gente tem que falar aqui, dialogue. Não, não é assim, não é assim. Eu acho que... O que é desandar também, né? Eu acho que chega um momento, assim, um pouquinho depois do início do namoro, em que as coisas ficam um pouco frias, sabe? E você tem que resistir, sabe? Você não acha? Resistir à arrebentação. Você tem que resistir à falta de vontade, sabe? Às vezes dá tédio, às vezes é chato. Eu acho que quando às vezes desanda. O que é desandar também, né?
É. Desandar é sumir a paixão? Eu acho que tem duas coisas, Fred. Eu acho que os amores, atualmente, estão muito líquidos. Então, eu acho que assim, primeira de Balma. Porque eu tenho referências filosóficas, eu não sei você. A gente tá desistindo muito fácil do amor. Você meteu essa. Eu meti essa. Isso aqui, ó, isso aqui é cultura. Vou passar um pouco de cultura pra esse povo. As pessoas acabam desistindo fácil demais. Qualquer entreveio... Entreveiro? Qualquer entreveiro? Qualquer... Qualquer briga. Qualquer briguinha. Qualquer dificuldade, a pessoa já desiste logo de cara. E não pode ser assim. Se você ama, se existe paixão, se existe amor, mantenha-se firme ali. Agora, ao mesmo tempo, a gente não é mais que nem antigamente que tem que ficar no relacionamento preso porque socialmente é legal. Ai, preciso fazer xixi. Socialmente... Mas você vai ficar... Você vai falando? Vou, vai. Só termina de falar aí o que você tava falando. Então, é isso. Não dá pra desistir na primeira crise, mas ao mesmo tempo não dá pra se amarrar pra sempre porque socialmente é legal tá namorando. Perfeito. Pode ir. Perfeito. Lá, tá, perfeita leitura? Perfeita leitura. Tá impossível gravar aqui hoje. Então puxa uma música. Toca aí, toca uma música. Não sei não, assim você acaba me conquistando. Não sei não. A gente tava na pergunta do namoro desandou. E eu tava aqui dizendo que é normal desandar um pouquinho. É normal. Mas por que não você tirou isso que é normal desandar um pouquinho? É normal desandar um pouquinho. Às vezes as pessoas não se desentendem. Não, mas começo de namoro você não tá no auge da paixão e do amor? Mas, gente, às vezes não é as mil maravilhas. Às vezes a pessoa é a pessoa que você gosta, que você ama. Mas não tá, mil maravilhas. Tá tudo bem, não tá, mil maravilhas, entendeu? Não, não significa que ela tem que terminar porque não tá maravilhoso. Ah, não, mas assim... Você acha que ela tinha que estar 100% maravilhosa? Não, mas eu acho que deixa a crise pra depois de 4 anos. Não é crise, não é crise. Tá tudo bem, você não sabe. Ela falou, tudo desandou. É, complicado essa tua frase também. Eu tô tentando ajudar vocês aí, mas tá... Posso falar? Resiste um pouco mais? Persiste um pouco mais? Um pouco também. Se você gosta dessa pessoa, dá uma segurada na onda aí. É. Respira... E aí você vê. Talvez um pouco, mas não muito também, sabe? Também não vai se forçar. Não, claro. Se entenda, se entenda. Nada. Busque se entender. É isso. Minha mãe, ó. Depois eu atendo. Tá tudo bem, a gente tá rapidinho. Oi, mãe. Oi, tô gravando um negócio aqui com a Sofia. Daqui a pouco eu te ligo. Beijo. Já te ligo. Eu amo assim, não, depois eu atendo. Mãe. E quando você tá no meio dos amigos assim, e a tua mãe te liga, tá aqui no telefone e te escula achando, filho da puta, volta aqui, volta logo pra casa. E você assim, aham. Ai, gente, isso é horrível. Daqui a pouquinho eu isso volto. Isso é horrível. Pô. E tipo, rindo pra essa... Tá, não, e respondendo o que ela tá perguntando. Seu filho da puta, você vai voltar que horas? Não, daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho. Tá gostosinha aqui ainda. Uma horinha, tá gostosinha. É, tá, te amo. Vou terminar perguntando pra você. Pra mim? É. Vale a pena namorar nos tempos de hoje, com tanta opção, com internet, com o mundo borbulhando, gente? Vale. É muito bom namorar. Eu sou um cara namorador, sabia? Apesar de não ter namoro recente, eu prefiro namorar. Então vale a pena. Eu acho que vale. É porque é muito... às vezes a gente começa a namorar e a gente tem a sensação de que tá perdendo coisas, entendeu? Imagina. Não, pode estar, tudo bem, perdendo. Mas você tá perdendo uma coisa ganhando outra. Eu gosto muito da companhia, de você ter uma pessoa que é uma amiga sua. Não, também, eu acho além foda. De sua esposa, sabe? Nossa, né? Não é legal isso? É legal. Bom, então é isso. Vamos fazer um rap? Vamos. Vai ser o quê? Vai ser ataque direto? Vai ser... Não. Vamos se atacar? Não. Nossa, que coisa chata. Bota esse assim, ó. Bota esse aqui, ó. Conhece? Não. Não. Toma um banho de lua com esse. É. Você vai começar? Não, mas eu não consigo com essa pessoa cantando. Você me pergunta se devo namorar, eu te falo sim. Vendo que dá, é gostoso ter alguém, é gostoso estar com alguém, mesmo se essa pessoa não te faz muito bem. Mentira, não namore por carência. Eu sei que às vezes dá uma abstinência, eu sei que a gente vê uns vídeos, eu sei que a gente quer tentar, mas não fique com alguém só por ficar. Tá, você me chamou, eu fui convidado, então vou chegar meu parceiro lado a lado. Você me chamou pra contigo gravar, vim com a minha cunhada aqui pra falar. É isso, meu mano, ela é uma mulher menina, nós dois, o famoso cunhado, língua felina. Você, parceiro, se liga, não é, na moral, agora se liga, vem falar pra mim, Sofia, que você gosta de rimar.
Como assim? Eu vou te zoar. Você tem que ir embora. Não sabia de nada. Deixa de fofoca. Eu sei que a gente tem a língua feminina. Eu sei que a gente gosta de uma rima. Eu sei que a gente gosta de uma fofoca. Mas quem não gosta de falar da vida alheia? Porque a vida alheia, às vezes, é interessante. A vida alheia, às vezes, é petulante. Eu gosto de saber. Eu gosto de ficar por dentro. É que eu gosto mesmo de fofocar. Você gosta de fofocar. Então, meu parceiro, eu vou ter que te falar. É isso aqui, eu não tô morto. Com esse bracinho você só malha a vida dos outros. Sofia, vou ter que te zoar. Com esse bracinho eu vou ter que falar. Sofia, meu parceiro, você não sabe de nada. Chegou com esse bracinho de michuruca acabada. Bom, mentira, eu acho chato falar do corpo alheio. Eu acho chato zoar. Você à toa, mas quer zoar. Vamos falar, você com a camisa aberta tá de fuder. Não, pera. Peraí, a gente foi pro lugar errado. Obrigada, gente. Comentem, compartilhem. Valeu, galera. Divulguem esse vídeo, ativem o sininho da notificação. Um beijo. Valeu. Vamos vocês.